Vai de novo, eu esqueci de gravar. Okay. Ready, set, go. What are you doing? You can't use that. I'm not going to push anymore. Deixa eu ver como que... Só tem isso. Eu coloco aqui no peito. Aqui coube certinho no pé dele. Eu vou te comprar o pé. Bom, vai arrumar as coisas agora.